Gladiformers, os novos Transformers. Desgraçado! Como te atreves a tratar assim um príncipe de Centuries? Eu reconheço este sítio. Muito tem sido dito sobre este horrível exemplo de crueldade. Mas até que ponto é que a luta dos Gladiformers pode afetar todas estas criaturas nas arenas de combate de Centuries? Supremebot! Agora vai começar o concurso de luta! As lutas de Centuries! Eles são os maiores! Eles são os melhores! Sem limite de tempo! Sem piedade! Entram dois lutadores e só um sai! Morajat, estás a ouvir? Responde! É uma ordem! Eu ouvi-te mesmo muito bem, Mestre Magno Tutor! Quem serão os adversários, Morajat? Não estou a ver nenhum Magno Tutor. Isso não importa. Quem ousar cruzar o meu caminho verá a minha fúria. Registra isso nos teus circuitos, Morajat. Vou vencer este concurso e um dia vou vingar-me de todos. O 15º torneio terá 8 lutadores com diferentes níveis de potência, incluindo o grande, o enorme, o admirável vencedor de 7 torneios anteriores, Kojo Displo! Kojo Displo? O vencedor? Não, não. Pelos deuses dos bots, não posso lutar contra tanta potência. Não antes de vingar o que te foi feito, meu amigo Julius Drive. O que é isto que eu estou a captar? Esta potência é muito familiar. 5.000 quilotoneladas de pura energia. Que incrível sorte foi guardada para o meu mestre. Julius Drive está aqui, Magno Tutor. Tu estás certo disso, Morajat? Sim, mestre. É impossível enganar-me. Numa destas celas está Julius Drive, aquele que te fez mal. Cala-te, Morajat. Não tens de me recordar como eu odeio esse verme. Por agora, é bom saber que a minha vingança tem novas metas. Agora vou derrotá-lo com as minhas próprias mãos e ninguém me vai deter. Por favor, deuses dos bots, ajudem-me. Deem-me força e coragem para impedir o Magno Tutor de matar o Julius Drive. E vamos lá começar o sorteio para a primeira luta! Obrigado, deuses dos bots. Eu já estou pronto. Vou vingar o meu amigo até à morte. Prometo. Não, não pode ser. Dante Logos, também estás aqui? Como é possível? Tu nem estavas perto da emboscada que me trouxe até aqui. Então vou lutar contra o amigo do Julius Drive? Será um excelente aquecimento. Registra o meu triunfo, Morajat. E para começar o torneio, a primeira luta da noite, Dante Logos contra Magno Tutor! Tens noção da diferença, Dante Logos? A luta ainda não começou e já sabemos quem vai ganhar. És tão pretencioso que não vês que avanças para a derrota. Derrota? Eu? O Magno Tutor? Sim, derrota. Se és assim tão poderoso, não devias estar aqui. Que impertinente.
e vou usar a tua fraqueza para te derrotar. Tu vieste aqui contra a tua vontade, mas eu, ouçam bem, Supreme Bot, voluntariei-me para tomar parte neste torneio. Sinto-me honrado com a tua amizade, Dantlogos. Só um amigo verdadeiro é capaz de tal esforço. Vou pedir aos deuses dos bots para te ajudarem na tua luta. As apostas estão fechadas! Lutem! Cretino! Conquistar a audiência não faz de ti o vencedor. Tens razão. A minha força fará de mim o vencedor. Olha para isto, traidor! 2000 quilotoneladas de potência! Esta é a verdadeira potência! 5000 quilotoneladas de potência! Olha para a minha forma, cretino! Ele é mesmo forte! Deuses dos bots, ajudem-me, por favor! Preciso da vossa força! A gratidão que sinto por ti, Julius Drive, é ilimitada. Não estaria aqui nem noutro lado se não fosse para te ajudar. Nunca pararei de dedicar a minha vida a salvar a tua. Não pude impedir a emboscada do Magno Tutor, mas posso tirar-te daqui e evitar que entres no torneio. É tudo o que tens para usar? Alguma palavra antes de ser derrotado, Dantlogos? Eu venci-te! Parece que não fazes ideia de onde estás. Eu vou aliviar o teu sofrimento! Fui eu! Certo. Foste o quê? Eu trouxe-te para este torneio! E como assim? Fiz o mesmo que fizeste ao meu amigo, Julius Drive. Tu vendeste-me para o concurso? Não, eu não sou como tu, que vendes um príncipe regente como escravo. Então como? Disse ao Supreme Bot que deviam apanhar o vendedor e não o que era vendido. O vendedor era muito mais poderoso. Vês? Foi a tua potência que te trouxe aqui. Isso é verdade? É a mais pura das verdades. Tu querias assumir a posição de príncipe regente. Aqui tens um sítio onde reinar, a Arena de Centuries. Supreme Bot, libertem o Julius Drive. Eu provei que Magno Tutor é melhor lutador para o torneio. Por uma vez o Magno Tutor está certo. És um cretino. Quem entrar no concurso só sai se ele vencer. O quê? E que a luta recomeça! Lutem! Não! Não pode ser! Dantlogos, cuidado! Maldito! Vais morrer! Não! Não! E o vencedor da primeira luta é Magno Tutor! Excelente luta! Parece que vou ter um bom adversário. É tudo o que eu quero para me tornar ainda mais invencível. Portanto, não posso correr o risco de enfrentar o Julius Drive. Não quero saber se é poderoso ou não. As apostas nele são certamente maiores.
Ele ganhou sem lutar por causa do amigo idiota. São horas de o meu senhor me ajudar. Nada que um acordo com o Supreme Bot não resolva. A arena está livre! A segunda luta do 15º torneio de luta da Century está mais que definida! Estão abertas as apostas para um combate emocionante! Será o Criador contra a sua própria criatura! Tenho a honra de apresentar o maquinista Patreon Tocal contra a sua própria criação! Só um momento! O maquinista será poupado neste round desta luta! Uma mudança de última hora? É uma oferta? Eu não acredito. Devo ter feito uma coisa muito boa para receber esta ajuda dos deuses dos bots. De uma forma ou de outra, sempre tratei mal as minhas criações. Parecia-me justo que a minha vida acabasse por causa de um deles. Do fundo dos meus circuitos, obrigado. Deuses dos bots, não vou aguentar esta luta. E atenção, não haverá perda para as apostas, senhores! Orgulhosamente, este torneio apresenta o vencedor de 7 torneios anteriores! Gojo Dispo! E, para desafiar o grande vencedor, apresentamos um modelo que foi o começo de uma grande série de Gladiformers. É o Project One! E agora, vamos às apostas! Apostas? Mas o que é isto? Parece que nunca estiveste numa arena de combate. Isto é uma arena a sério? Não é uma simulação? Claro que não! Olha à tua volta! Não sentes o cheiro da morte no ar? Sim, não tenho uma coisa diferente. Tu não podes fazer-me frente. Supreme Bot, prometo-vos uma luta rápida e sem dor. Não, não é assim. Eu sou um grande lutador. Quantas lutas ganhaste, Project One? Eu ganhei 15.876 lutas! Um número impressionante! Mas quero saber quantas lutas é que ganhaste a sério? As simulações não servem de nada aqui! Numa arena real! E atenção, as apostas acabam daqui a momentos! Nunca ganhei uma luta real, mas foi através das lutas que venci as simulações, que todas as minhas cópias mostraram ser grandes Gladiformers. É verdade. Já tive muito bons lutadores e muitos deles eram campeões de torneios. Se esta série merece algum respeito, é por causa do modelo inicial. E acabaram as apostas! Vamos começar a luta! Lutem! Gojo Dispo, a minha falta de experiência será compensada pelos meus estudos. Estudar o adversário é muito importante para vencer uma luta. 2.500 toneladas de potência. As nossas potências são quase iguais. Project One, tu até podes ter fama, mas a tua falta de experiência real vai custar-te caro! E a experiência só também não chega! Precisas de força para vencer uma luta! Olha! 3.000 quilotoneladas de potência! Chega de conversa! Agora luta como um Gladiformer! Eu estou preparado para os teus ataques. As tuas lutas estão registadas nos meus circuitos. Existe uma luta que não vais registar nos teus circuitos. Esta!
sei quais são os teus pontos fracos, Gorgio Díspolo. Eu sei. Não acredito. Sou mais forte do que ele. Sou o maior. Tem de haver uma forma de o derrotar. Ele está a ir bem, porque está confiante no passado. Mais de 15 mil vitórias podem dar a alguém a confiança de que precisa. Mas que digo eu? Eu também tenho um passado glorioso. Ninguém em Centuries ganhou tanto como eu. Espera. É isso. O passado. A minha vitória está no passado. Tu não vais virar o jogo com um ataque como este, Gorgio Díspolo. Acabei de recordar uma coisa interessante, Project One. E o que pode ser mais interessante do que perder? Tu ganhaste contra o teu criador? Tu derrotaste o Patreon Dogon? O meu criador nunca esteve nas minhas simulações. Então vais poder lutar contra ele! O meu criador, Patreon Dogon, está aqui? Sim, Project One! Podes agradecer-me! Se não fosse eu, estarias a lutar contra ele! Não posso acreditar! Pelos deuses dos bots! Estás a mentir! Então, sim, se venceres esta luta, na próxima enfrentarás o teu criador. Não, eu não posso lutar contra o meu criador. Mas eu tenho uma solução para o teu problema. Nunca calculaste isto nas tuas simulações. Compreendo o que queres dizer. Project One, exijo que lutes até ao fim. Project One, luta! Não te sacrificas, Project One! Não desistas! Vai ser bom lutares contra mim e derrotares-me! Se é isso que tu queres, Project One, mas valeste o investimento. Acaba com ele, Gorgio Díspolo. Será um prazer, Supreme Bots. E o vencedor da segunda luta é Gorgio Díspolo! A lealdade é uma coisa muito valiosa neste mundo. Como o Dante Logos, o Project One era capaz de qualquer coisa para provar que era um amigo fiel. E agora vamos iniciar um novo sorteio para dois novos lutadores no torneio. E o primeiro é... Julius Drive! Chegou a minha hora. O futuro de um príncipe está nas mãos do destino. E o adversário escolhido é Maita Gordon! Estão feitas as apostas. Deixem os lutadores entrar! Maita Gordon? Já ouvi o teu nome? Sim, eu também ouvi o teu nome, Príncipe Julius Drive.
Ah, agora já me lembro. O teu condado é no norte, quase à entrada dos meus domínios. Estamos fora dos teus domínios. Fora dos teus domínios. Isso não importa. Até um príncipe como eu pode cair nas mãos de mercadores de escravos e acabar numa arena de combate. Olha para os ecrãs. Tens boas apostas. Tu também. Parece que os Supreme Bots não têm favoritos entre nós. Aqui não somos nada, Julius Drive. Temos de lutar até o nós cair. Que sorte implacável. Nem sequer temos razões para lutar. Por acaso, até temos uma razão, Julius Drive. Haverá mesmo uma razão real entre nós. As apostas acabaram. Comecem a luta. Já! Não sei qual é a razão, mas não vou deixar de me atar sem motivo! Esquece a razão! Luta só como um guerreiro e esquece que és um príncipe ambicioso! O quê? Como é que te atreves a ofender-me? A tua ânsia de mais terras é conhecida de todos! Isso é uma mentira, Mighty Gordon! Eu fiquei apenas com aquilo que já pertencia à família real! Com o tempo, as mentiras esquecem-se. A verdade fica. Mas agora tens de lutar e usar muita da tua força, porque a liberdade só chega se tu me derrotares! Liberdade? Não! Não, foi excessivo! Não posso perder o controle! Parece que já escolheram um favorito! Prepara-te, Julius Drive! Eu ainda não acabei! Estás muito confiante, Mighty Gordon! Aqui somos livres para lutar! Talvez eu também saiba como lutar contra ti! Toma lá isto, Mighty Gordon! Continua assim! Continua assim! Já te chega ou não? Nada chega nesta arena, Julius Drive. Parece que as desgraças do universo nunca chegaram aos ouvidos enquanto governavas pacificamente. Que fizeste tu para acabar nestes torneios? A culpa disto não é minha. Isso são coisas do Supreme Bots. Por que não tentas negociar a tua liberdade pacificamente com os Supreme Bots? Deves estar louco! Eles nunca me vão largar! Foste tu que disseste ser capaz de recuperar o que era teu sem usar da violência. Os Supreme Bots apreciam lutas violentas. Quanto mais ferozes, melhor. Mas eles sabem e precisam de lutas respeitáveis que valham apostas. E o que é que tu pensas que este torneio representa? Um joguinho inocente de crianças? Os Supreme Bots não aceitam que o jogador desista. Isto é a minha ajuda. Vou conceder tréguas temporárias. Que achas que estás a fazer, Gladiformer? Luta! Não há tréguas nesta arena. Eu nem posso acreditar que vou dizer isto. Lamento, Diabotes. Mighty Gordon, luta! Não volte enquanto não fizeres um esforço de paz. Isto é tão absurdo que eu não sei o que vou fazer. Supreme Bots, talvez haja uma forma de... Cala-te! Porquê é que um mero Gladiformer acha que pode... Nós não somos Gladiformers por natureza! Continua assim, príncipe. Continua. Supreme Bots! Somos forçados a lutar! Julius Drive, eu admiro-te apesar de te teres esquecido de mim.
Eu não te culpo e não considero que sejas arrogante. Respeito-te como um grande líder. Há anos foste capaz de resolver um impasse nas nossas terras. Declaraste de forma justa as fronteiras que nunca foram questionadas por ninguém. Deste ao meu condado a terra que era sua de direito. Foi por isso que te decepcionei. Para salvar o meu povo de ser escravizado como Gladiformers. Menti quando disse que não valia a pena lutar. É claro que eles não acreditaram em mim. Agora vou dar-lhes a prova que não vale a pena voltar a usar-nos como lutadores. Supreme Boss! É um erro obrigar os escravos a lutar! Acredito que é possível deixar que lutem à sua vontade! E o vencedor do terceiro... Espera! A vitória é nula. Um ataque por trás não é tolerável. Atenção! As apostas vão ser suspensas. Então aquilo que este Gladiformer afirmou é certo. Os habitantes deste condado não têm honra. Peço desculpa a todos os Supreme Bots. Prometo que os meus batedores nunca mais voltarão a pôr outro ser deplorável nesta arena. Sou responsável pelas perdas daqueles que perderam. E para provar que isto não volta a acontecer, vou destruir este modelo. Não! Ah! Tiraram a minha vingança contra o Julius Drive das minhas mãos! Atenção! A próxima luta vai compensar qualquer desilusão. Dos 8 lutadores inscritos, ainda há 2 grandes nomes. Agora, na arena, num dos lados, o maquinista Patreon Tocal! E do outro lado... Mora Jarte! Por fim é a minha vez, Mestre Magno Tudor. Sim. Boa luta. Mestre, talvez não possa lutar contra o Patreon Tocal. Confiança, Mora Jarte. Eu sei o teu valor. Obrigado, Mestre Magno Tudor. Não vou desapontar-te. Boa. Entra na arena, Mora Jarte. E podem fazer apostas para a última luta da fase preliminar do torneio. O que achas, Mora Jarte? Vai ser uma luta curta? Nem vais notar quando perderes a vida. Não conheço a tua fama. Já lutei em vários torneios como este. Parece que as apostas são a meu favor. Estes Supreme Bots ainda não viram do que eu sou capaz. Pensei que tinhas ganho outros torneios. Bem, eu não venci outros torneios Centuries. Estou a ver. Noutras arenas de combate, o meu nome é bastante conhecido. Não conheço o teu potencial. Outro maquinista fez-te para deleite dos Supreme Bots. Ele deve estar orgulhoso da criatura que fez. Sim, o meu Mestre Magno Tutor tem muito orgulho em mim. Tanto quanto sei, o Magno Tutor não é um maquinista. É apenas um cavaleiro ávido. O quê? Como te atreves a ofender o meu mestre? Vê a potência que eu tenho, maquinista tolo!
Olhem só para aquilo! Os lutadores estão ansiosos para começar! Se é assim que tenciono liderar esta luta, apresento-te as minhas 2.500 quilotoneladas! Vejo, só tens metade da minha potência. Metade? Mas vais chegar perfeitamente para te derrotar. As apostas estão fechadas! Lutem já! Sinto o meu golpe destruidor. O quê? Não acho que vais ganhar assim! Impertinente! Mora Jarte, tu fazes-me gostar desta luta! Isto é só o começo. Vou vencer! Vamos ver. Eu tenho de vencer. Mestre, estou confiante de que posso vencer este maquinista. Mas ele parece saber tudo o que ensinou às suas criaturas. E ele tem muito mais potência do que eu. O pouco que tenho é graças a ti, Mestre Magno Tudor. Se pelo menos eu tivesse toda a potência que tu tens para recarregar todos os dias. Sinto que vou perder a luta, Mestre Magno Tudor. Eu também sei como lutar por ter visto muitas das tuas estratégias contra os teus inimigos. Talvez eu conseguisse se fosse um pouco mais poderoso. Oh não! Ele danificou o registro e os circuitos e as comunicações com o meu mestre. Mas porquê que eu continuo a receber algo? Quê? Não pode ser. Estou a receber a potência do meu mestre, mesmo sem estar ligado por cabos. Não sabia que isto era possível. O que é que te aconteceu? Estás melhor de repente? Parece que tens muita potência de apoio. Agora os meus golpes vão ser potentes. Isto é a confiança da vitória. Isto não é confiança. É só traição, Mora Jarte. Mestre Magno Tudor, o que aconteceu? Eu percebi que tu estás a roubar a minha energia vital, Mora Jarte. Mas não é por minha vontade, mestre. Os circuitos é que estão danificados. Isso não me importa. Não posso ficar fraco a meio do torneio. Vou fechar manualmente a ligação sem fios para a transferência de potência. Não, mestre. Isso vai ser fatal para mim. Adeus, Mora Jarte. Adeus. Pelos deuses dos botes, eu venci um adversário bem forte. E o vencedor desta luta é Patreon do Cal!
antes de anunciar as equipas para a semifinal, anuncio que o lutador Julius Dry ainda está vivo. Ele vai voltar para a Arena de Centuries. Maldição, ele vive, mas não por muito tempo. E, senhoras e senhores, o primeiro selecionado é Julius Dry, o Renascido, contra Patreon Tocal! Ele teve sorte, luta e vence, Julius Drive. Vai às finais e lá me verás juntamente com a minha vingança. A segunda semifinal vai ser entre Magnum Tutor e o fantástico Corjo Dispo. E agora, sem mais demoras, dois adversários cansados. Patreon Tocal acabou de vencer uma luta feroz e Julius Drive voltou da quase morte. Vai ser uma magnífica semifinal e vamos às apostas. E deixa os lutadores entrar. Como é que sobreviveste àquele golpe decepcionante, Julius Drive? Não faço ideia, Patreon Tocal. Não faço ideia. Naquela altura senti um curto-circuito. Posso dizer que foi uma dor insuportável. Não o desejo, nem é o meu pior inimigo. Muito interessante. Muito interessante. Porquê é que estás a observar-me assim? Eu sou maquinista, Julius Drive. Todos os modelos me fascinam. Eu não tenho nada de especial. Se és príncipe, deves ter algo especial na tua estrutura. Não é a estrutura, Patreon Tocal. É a educação. Com o tempo, aprendi a usar tudo o que tenho na minha base de dados para fazer um mundo melhor. Um mundo perfeito. O quê? Estás a olhar para um mundo perfeito para os robôs máquinas. Sim, até os Supreme Bots querem que sejamos animais selvagens e acredito que podemos viver em paz. Objeção! A luta ainda não começou! Meu Gladiformer não pode ser atacado! Eu discordo, Supreme Bot. O meu lutador só está a analisar o adversário. Como te atreves a fazer um scan? Eu sou um Gladiformer de palavra! Não tenho nada a esconder! É o hábito, Príncipe Julius Drive! Para! Ordeno-te! Como queiras, cheguei a um resultado positivo. Positivo em que medida? Aquele ataque cobarde derreteu muito da tua potência com os circuitos. Ao mesmo tempo, a potência do ataque que te feriu também foi guardada. Que significa isso, Patreon Tocal? Tu és uma bomba ambulante, príncipe. O quê? Então agora tens um ponto fraco, Julius Drive. Isso são boas notícias. Não te sentes restaurado, mesmo depois do ataque? Sim, é verdade. Já devia estar morto, mas eu sinto-me mais forte. Acho que a tua potência duplicou. Talvez tenhas 10 mil quilotoneladas acumuladas dentro de ti. Nunca as usarei para uma luta implacável. A tua virtude é conhecida pela arena, Príncipe Julius Drive. Mas eu quero essa potência! Dá-me a mim!
nunca! As apostas acabaram! Lutem! Eu exijo que transfiras a potência para mim, ou lançarei o meu ataque mais poderoso! Nunca! Como príncipe regente, eu aprendi que não se pode alimentar a avidez, seja qual for a razão ou a natureza! Vou acabar com toda a tua potência! Se for preciso, até te sugo a energia vital! Nunca vi nenhum maquinista como tu! Estás doido da cabeça ou quê? Os regentes mantêm mais a potência do que os maquinistas, meu caro príncipe! Os meus modelos foram eficientes, mas foram caros para os Supreme Bots! A riqueza e a energia ainda mandam neste mundo! Sim, Julius Drive! Vejo que não tens força suficiente para me derrotar! Passei anos de glória enquanto maquinista considerado. Quase todos os Supreme Bots acabam por agradecer os meus modelos eficazes. Com o tempo, fui ultrapassado por outros maquinistas que fizeram modelos melhores e mais baratos. Mas ninguém sabe que eu desenhei o modelo perfeito, que é muito similar ao meu próprio. O problema é que nunca passou dos projetos. Esta perfeição exige um nível de potência muito elevado. Nunca conseguiria construir um regenerador que suportasse tanto. Quando me tornei inútil para os Supreme Bots, fui atirado para as arenas para ser destruído por uma das minhas criações. Uma fantasia Supreme Bots. Agora, a sorte põe-me a solução à frente dos meus olhos. Porque é que não pensei nisto antes? Não, eu fui ferido. Espera. Foi assim que o Julius Drive começou a acumular a potência. Talvez eu possa acumulá-la da mesma forma no meu braço. Resulta! Eu percebi o procedimento! Ataca, Julius Drive! Ataca! O que se passa, Julius Drive? Sentes a derrota mais perto? Não, Patreon Tocal! Os meus circuitos mostram uma falta de controle da potência. Que falta de controle? Parece que está sobrecarregado com potência! Oh não! Pelos deuses dos bots! É certo! A minha estrutura não suporta tanta potência no mesmo sítio! Esqueço-me que não tenho as mesmas propriedades que o meu modelo perfeito! Vou explodir! Excelente luta! Concordo. E o vencedor da primeira semifinal é Julius Drive! O príncipe melhorou muito durante as lutas. Vai ser muito duro nas finais, mas nada me impedirá de ganhar outro torneio Centuries. Estás a tornar-te um simples guerreiro, príncipe.
vou adorar bater-te em breve. E vamos já, sem mais demoras, para a outra semifinal. Vai ser uma luta de alto nível. E de um lado temos Magnum Doutor. E do outro lado, o invencível Gojo Dispo. Então és o melhor lutador de Centuries, Gojo Dispo? Sou o próprio... o melhor! Que arrogante! É verdade! Olha, o público confirma que sou o mais amado! E vamos às apostas! Agora vê as apostas, Magnum Tutor! Vê como a fama do meu campeão vai ser mostrada ali! Seu imbecil, a tua percentagem não é tão rápida como a minha! Então observa! É tão fácil controlar os mais fracos! É fácil derrotar um arrogante! E é ainda mais fácil derrotar um pretencioso principiante nas arenas de Centuries. Tenho observado as lutas. Parece que foste favorecido pelo sorteio. O quê? Objeção. Este Gladiformer está a manchar a honra do campeão. Parece que até entre os Supreme Bots há intrigas. Por muito que os lucros sejam para aqueles que apostam em mim. Eu sou o escravo de apenas um Supreme Bots. Isto prova que não percebes nada de combates. Uma arena é só um negócio. Eu sei como a arena funciona. Eu sei que durante a nossa luta serão feitas de apostas e todas elas terão um nome como vencedor. Não posso negar que as apostas também te tornam grande. Mas é o resultado da luta que glorifica um lutador. Só o resultado! Devias prestar atenção às lutas antes da tua, Gojo Dispo. Assim saberias que a minha luta anterior foi brilhante. Uma luta honesta, digna de apostas. Eu vi a tua luta. Achas que sou um lutador estúpido? Bem, então já sabes que o teu tempo de glória vai acabar daqui a uns momentos. Recorda bem isto, Gojo Dispo. Nesta arena, entram dois e só sai um. E as apostas acabaram! A luta vai começar! Lutem já! Eu vou destruir-te, Magno Tutor! A destruição está nas minhas mãos, Gojo Dispo. Sinto a força da minha potência. Estou habituado a ataques fortes. Estas coisas não me impressionam, meu amigo. Em breve estarás cansado e eu vou vencer. Tu falas demais, Gojo Dispo. Luta com os punhos e não com as palavras. Se assim é, concedo-te o teu desejo. Prova lá isto. Isto é melhor. Não gosto de vencer lutas fáceis. Nada será fácil aqui nesta arena.
E acredita que será difícil para ti aceitares a tua derrota. Lá estás tu a palrar outra vez, Corjo Disclo. Para de falar e bate! Tenho uma coisa para te dizer, Magnum Tutor. O que foi agora? Nunca chegarás a ser líder vendendo o Julius Drive às arenas. Como te atreves a dizer uma coisa dessas? Se não fosse o Dante Logos, eu já estaria no trono! Isso é verdade. Mas sentar-se no trono do regente não é garantia de uma eterna permanência. Foste enganado muito facilmente pelo Dante Logos. Idiota! Caíste na tua própria armadilha! Impertinente! Bates como uma menina! Vou acabar contigo agora! O meu desejo é real. O Julius Drive vai morrer em breve. Odeio como todos os meus circuitos. Ele sempre teve sucesso, mas eu sou tanto da família real como ele. Porquê que ele é sempre escolhido para representar os interesses da nação? Eu posso ser rei até mais do que príncipe regente. Mas porque sinto desdém no olhar da classe real? Que mal me fiz eu? Porquê que eu estou só no meu sonho? Admito que és um adversário que pode competir comigo, Magnum Tutor. Já era tempo de admitires isso. Falando em admitir, acho que deves uma boa explicação aos organizadores do torneio. Se vais voltar a falar, fala enquanto recebes os meus choques. Comunicação é o tema que me interessa. E é aí que eu quero chegar. Exijo uma penalização do meu adversário. O quê? E atenção! A luta foi adiada! Gladiformer, mas que é essa penalização? O meu adversário violou uma regra na luta anterior e durante as preparações das outras lutas. Mas o que é que tu estás para aí a dizer? Por muitas vezes ele comunicou com outro lutador, o Morajarte. Imagino que tenham trocado estratégias de combate, o que não é permitido. Os treinadores e conselheiros não podem entrar na arena durante as lutas. É cada um por si. Exijo que ele seja punido. E que nesta luta eu seja declarado vencedor por manter a honra desta arena. Maldito! Estiveste sempre a fazer um scan dos meus circuitos de comunicação! Não te mexas, Magnum Tutor. Não desonres esta arena ainda mais. Atenção! O Supreme Bot está a avaliar a situação! Raios! Chegamos a uma conclusão, Gladiformer. O teu pedido foi negado. E que a luta volta a começar! Não! Não pode ser, Supreme Bot! Corjo Dispo! Vira-te para mim! Que conseguiu vencer esta semifinal, o vencedor que derrotou o grande campeão Corjo Dispo é agora o grande Magnum Tutor! Palavras não vencem uma luta, Corjo Dispo. A sorte fez história, como desejou. Por fim, dois grandes inimigos com razões para lutar vão enfrentar-se na arena. A grande final do 15º torneio de luta de Centuries! E o campeão será conhecido agora! Será aquele que sair vivo da arena! E agora com vocês! Ele é Magnum Tutor! E o seu adversário, Julius Drive! E
vamos às apostas! Como sempre, no final não há limite para as apostas! E podem ganhar o dobro! O nosso momento chegou, Julius Drive. Sim, e chegou da forma mais cruel possível. Não há crueldade em querer sair vivo de uma luta onde só pode haver um vencedor. É lutar ou morrer. Tens razão, Magnum Tutor. Pela primeira vez, concordo contigo. Isso é uma bênção para os meus circuitos. Prometo-te uma morte rápida, Julius Drive. Não serei eu a morrer, Magnum Tutor. Quando entrei aqui, não podiam admitir uma luta. Agora, estou familiarizado com o ambiente. Tornaste-me um lutador. Estás a enganar-te a ti próprio. Não sou só eu que digo isso. Olha para as apostas. Também me querem como vencedor. Eles não sabiam que eras um príncipe regente incapaz de erguer a mão contra um inimigo. Esquece o passado, Magnum Tutor. Um de nós vai vencer, mas o sortudo vai ficar morto na arena. Aquele que viver será o eterno escravo do Supreme Bots. Eu sei o que a vida espera de mim até o final dos tempos, Julius Drive. Não, tu não sabes. Tu és mau. E tu és um traidor! E, senhores e senhores, as apostas oficiais do torneio estão prestes a fechar! E chegou a hora! Só estava a tentar obter o que tenho o direito de possuir. A tua forma de obter coisas envergonha o nosso povo! O nosso povo terá orgulho em mim, Julius Drive. A fama que vou começar a escrever nesta arena a partir de hoje vai voar pela galáxia, chegando aos circuitos históricos do nosso reino. Eles só saberão que lhes falhamos. Tu nem te recordas que há outros nos nossos lugares. Tentares criar em mim uma culpa que não tenho cá dentro. Vamos acabar com isto. Luta como um rei, príncipe. E chega de apostas! Lutem! Que a sorte seja honesta! Mas tens de aprender mais. Muito mais. Eu sei quanto basta para te ferir. Tens de aprender como vencer, Julius Drive. Também aprendi como resistir numa luta. Tiveste a sorte de acumular potência suficiente para mais do que uma luta, ou já estarias estendido no chão. Eu também aprendi como distribuir a minha energia aos sítios certos dos meus circuitos, Magnum Tutor. Excelente luta! Esta final é digna de cada investimento feito nestes Gladiformers. Concordo. Regista a origem destes bravos lutadores. A nossa luta vai demorar muitas horas, caso seja preciso. Tu estás pronto? Estou pronto para tudo! Então prepara-te para uma sequência de ataques finais, Julius Drive. Então ataque, traidor! Quando a luta tem por detrás uma razão pessoal, ainda fica mais interessante.
Tenho registros que mostram que as lutas com este tipo de motivação demoram o dobro do tempo. Mas é difícil achar esses lutadores. Apesar de parecer que estes seres adoram a desarmonia entre a sua própria espécie. Desiste, Julius Drive! Mas porquê que não estás cansado? Eu sei que nem tudo é ambição, Magnum Tutor. Acho que o teu problema é inveja. Achas que tenho tudo enquanto príncipe regente. Mas eu não sou o dono. Apenas zelo pelo que é comum a todos. Excepto, claro, a princesa Mana Elos. Ela é dona da verdade e é dona dos meus circuitos principais. Talvez tenhas inveja dela ou a inveja de mim. O problema é que não tens noção que ela é algo mais elevado. Ela é uma das poucas unidades modelo com uma alma feminina. Se houver algo digno de uma luta, é ela. Os Gladiformers podem reproduzir sozinhos em vez de serem construídos por maquinistas. Esta é a maior traição que impuseste ao nosso povo. Deste ao Supreme Bots a hipótese de descobrir os nossos segredos quando saem para selecionar mais unidades. Agora já não te poupo. Vais receber o meu golpe final! O quê? A sorte pregou-me uma partida! O que é que aconteceu? O meu amigo... O meu servo Marajarte, ele misturou os nossos circuitos. Eu não posso usar a carga das baterias. A nenhuma delas. Ah, eu só tenho a potência principal. Eu estou quase a morrer. Ou seja, eu ganhei. Ainda não. Executa-o com o golpe finalizador. Não! Vai! Não é necessário! Por que não acabas logo com isto? Ele já está morto! Só tem de esperar até a bateria acabar! Ai, mas que ironia! Agora queres salvar-me? Talvez eu possa ativar as baterias! Não! Já chega! Tu venceste, eu admito! Não devias ter-me vendido aos batedores do Supreme Bots! Porquê? Tinhas aqui um final digno! Tu também terias um fim mais digno no nosso reino! Como? Quando o Conselho Real me nomeou Príncipe Regente, eu descobri que eras o segundo da linha! Deixei de ser teu amigo porque achei que eras o único possível. Oh. Oh. Eu podia abdicar pelo Mana Elos e... E depois... E... Oh. E o vencedor do 15º torneio da luta da Arena de Centuries é... Julius Rive! Vamos ganhar muito dinheiro com este Gladiformer. Viva Julius Rive! Viva Julius Rive! Viva Julius Rive!